10 de 2026, mês de março. E aí, nós estamos na pescaria aí. Pescaria abriu, agora nós estamos na luta, gente. Aí, Estamos aí, ó, na luta. Arrumar um pão de cada dia. nossos outros peixes aí pro pessoal ver aí. O nosso seguro atrasado, entendeu? Porque esse ano atrasou. Para comprar material. Mas estamos aqui na luta. Nossa vida é essa aí, ó, de pescar, ó. Que é só os peixes grandes aí, ó. Olha o piau aí, ó. Piau, pacu. Já mostrou a piranha aí, graúda aí, ó. É, como é bonito, ó. Piranhona bonita aí, ó. Segura a piranha, ó. Aí, ó. 3 quilos, quase. Pois é. E aqui tem bastante beba. Beba nós temos demais. Material de pesca aí, as redes, ó. Aí o seguro atrasa. E aí como é que vai dar manutenção aí? Que os peixes aqui ó, acabam com as redes. Para 4 meses já para ajustar, ó. Ó, coisa bonita, olha. O Olha o rio, cari aí, rio tá cheio aí, ó. cari preto. Pois é. Vamos levar logo. Tamo aqui. Valeu.